Set tonight. If I bleed tonight If I bleed tonight Sejam bem-vindos amigos a mais um Direto aqui do Estúdio B Especial, TLC José. Como está, Luciana? Está tudo bem Muito ou não? Está a diplomacia? Exatamente. exatamente. Espetáculo. Vez, Os nossos amigos já estão aqui animados uh, e temos hoje uma noite de tables, ladders and chairs. E é irónico que eu na semana passada tenha trazido para aqui o livro do Edge como recomendação, porque o Sr. Sure Edge é que inovou juntamente com o Sr. Christian e outras duas equipas afamadas. Que tal? Quem? Não me lembro agora. Hardys e Dudley Boys, Exatamente. o primeiro combate de TLC. Exatamente, o primeiro. Já não me lembrava dessa parte. Primeira... Eu já não sei o ano em que foi, mas já cá não estamos. Não parte. Já... Olá Gil Sanches, que não está cá pelo DVD, <risos> <risos> que temos para oferecer. Olá Diogo Lobo. Olá a Juan Henrique Oliveira, Tiago Martins, André Antunes, o César, que também está aqui, Nelson Francês, o James ganha o título. E o Nelson, ganda loucura, o James, é que ganha o título. O James Ellsworth. O James. Hã? Espetáculo! É, a medicação está trocada. <laughs> a medicação do James ou do Nelson. Exatamente. <laughs> mas temos que falar em primeira mão aqui e em primeiro lugar aqui do, uh, do Survivor Series, que já lá vai. Já lá e vai. com o um fim estonteante, mas. Já falamos do fim? Realmente aquilo foi um fim. Foi, sim, senhor. Foi rápido. Foi, é, pá, aquilo foi. Uma jogada. Bah, adiante. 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 A gente já lá vai tivemos quereste chegar algum combate do Survivor Series que, que passou eu estava aqui até todo brincadeira eu vou passar eu nem sequer vou estar a falar de muito na minha vou falar é muito porque realmente o desde que é elas minas e o México os não foram assim nada que, que assim, whatever hum. uh, vamos passar um bocado à frente <laughs> aqui, não aceleres vou... muito há, há aqui assunto para falar não não não, não vou dizer porque achei os combates uh, desinteressantes uhum. Não sei que não foi um Survivor Series fenomenal, não. Não. Em termos do de... no fim do o Pop Pop foi algo que gostaram fenomenal, mas foram alguns combates particulares da da televisão do Misko com, com o Zane para, para o título da Continental, acho que não foram foram os dois combates que não, não tiveram, tiveram menos uh, algo que pudesse, nós até dizer que isto ia de resultar Exato. algo dali. Acho que não, não deram nada, nada para o espetáculo e não, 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 não trouxeram nada que de, de assim E infelizmente o título acabou por não <coughs> trocar de nós. Sim, acabou por não haver não, não nada. O, o, que, o que foi pena, porque eu tinha alguma expectativa e algum gosto em ver o Semizane como campeão intercontinental. Eu também, mas também poderá ter a ver com alguma coisa colocar o um Semizane noutra história que venha agora a seguir, uhum. até ao próprio combate desta noite. No uh, momento para tentar desfazer esta, esta parte de. Com o Fligler hum. com o próprio miss Mas uh, espero bem que ele traga mais algo de útil, porque realmente não foi nada de... Sim, exato. Eu tive pena porque uh, eu acho, o Miz, como eu já referi, acho que tem evoluído e está a evoluir a, a olhos vistos na sua capacidade de wrestling. Uh, vai lá que todo este tempo que ele, que ele está na WWE tem servido a alguma coisa e ele tem-se mantido uh, minimamente proeminente e algo relevante na parte do wrestling, propriamente dito. Mas tive pena que o título não fosse para o Zayn, porque acho que o Zayn, para esta altura Sim, já merecia até. Nós já falámos isso várias vezes, que é a questão do título. Acho que a questão do título tem que ser tratado também de problema do próprio que o título é. Uhum. Ou, ou, ou jogam entre, agora, nestas divisões de marcas, jogam entre as duas marcas, a haver, haver um pouco de competição para ver se sacar o título de uma marca para a outra. Exato. Que seria uma ótima ideia. Ou criar o um field com. com com alguns lutadores, facto, aquilo é para história, que aquilo deve ser mais ou uma história. Eu gosto do teme particularmente toda a gente gosta do teme porque é um, um atleta muito bom e que, que queria dar-nos dar bons combates. Uhum. Mas acho que não foi nada que nos dê o final, que nós não tivéssemos à espera, mas também não nós do que vai ser daqui. Pois, exatamente. Acho que aqui não foi nada que. Sim, não foi nada que se destacasse por nada. Nada que eu não, não, não ficasse de melhor. Uhum. Tu falaste, antes de começarmos a ter a emissão, falaste do combate de, das meninas. O que é que tu, tu achaste? Uh, nós já sabíamos à partida, nós falamos muito disso na própria emissão. Falamos que só haveria um combate em que o, que o Smack não seria por um, um Este combate de, das, das meninas seria muito, muito normal que se acontecesse algo. Uhum. A única coisa que vai se acontecer aqui é, é a saída da, da própria Nikibela, a da, da sair por causa desta da agressão e entrar. Poderá só haver aqui uma, uma situação que, que derrubou um o SmackDown. Porque uhum. de resto não trouxe nada de novo. Pois, nada, exatamente. nada exatamente. Simplesmente nada novo. Nada que. Nós temos sim, sai algo para o Raw e sai algo para o SmackDown. Não. Sai só o algo para uma das partes. Exato, exatamente. o resto Nada. foi foi pouco. Nada. Um combate que até se destacou pela positiva, que acho que foi um combate bem conseguido, porque nós falávamos antes da emissão que, e, com, e tu falavas com alguma razão, que o Survivor Series não teve assim nenhum. Ou seja, teve um ou dois combates mais interessantes, mas não foi um evento que fosse por aí além de extraordinariamente bem sucedido. No entanto, um combate que nós aguardávamos até pela presença de Shane McMahon, não é? E da hipotética presença, colocámos nós esse cenário uh, do, do <coughs> nosso estimado Undertaker. Undertaker, ele não se verificou, uh, para muita pena minha, mas se calhar também não, se, não, se, não era propício ou, ou não era assim obrigatório que ele aparecesse. Não, não se proporcional não, não disse logo no princípio, até amigos nossos colocaram essa questão e eu, eu, eu disse logo que não, que não iria aparecer. O Undertaker apareceu antes, exato quando deveria ter aparecido. Ou seja, zero é SmackDown, estou em casa, vocês perderam, vocês estão feitos... Amigo. Exatamente. Pronto, aí foi o, o símbolo que, aliás, não tem no princípio nós temos aqui, em termos de, de, de como era, como estava construído, nós temos de que o costume que tanto seria sempre a parte. Aliás, foi para mim foi um combate muito bom. Exato. Acho que eles demoraram, destacou-se. Destacou-se. Nós até falámos sobre isso, em relação ao combate que vinha a seguir. Se, se, se este combate fosse bom, o outro tinha que ser melhor. Claro. Porque os intervenientes convinham isto. Nós, nós fazemos várias anções, o AJ Styles para mim está tá um dinâmico, está tá, tá bom tá, tá. O AJ Styles, não que lhe, alguma vez lhe faltasse qualidade, atenção, mas eu acho que ele desde que entrou na WWE começou a acima o estilo da WWE, acho que tem estado é não, não poderia estar no ou seja, neste ponto agora assim como estavas a dizer, não poderia estar melhor do que está agora, porque acho que ele adaptou-se àquele estilo adaptou-se àquilo que a WWE exige dele e enquanto campeão mundial de WWE tem, tem, estado, tem estado muito bem. Destacou-se eu, eu acho que o, o, o AJ era, era dar tempo que, que ele se adaptasse à, à, à WWE. Uhum. Ele adaptou-se à WWE e foi-se foi um no e Agora sim, está, com o espírito, sabe o, o que é que pretende, se calhar está num sítio certo também com, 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 com colegas que, que, que estão dentro e, e, e aquilo da máquina, está a funcionar, pode ser a E a partir daí, acho que este combate foi, foi, foi bom. Para mim foi o melhor do... do, do do, do Survivor. Exatamente. É, em termos, de, de termos do Survivor, e então acho que o AJ Styles vai para outros caminhos, mas isso é agora peixe este combate que vem a seguir. Pois, e já lá vamos. Eu, deste combate do Survivor Series da Team SmackDown contra a Team Raw, o que eu quero destacar é que o AJ falámos dele, o Dean Ambrose também esteve muito bem, o Randy Orton um bocadinho mais apagado, não senti que ele tivesse assim. um uma posição particularmente preeminente uh, no combate. Acho que, aliás, o Randy Orton tem estado, neste momento, desde que se formaram os novos Wyatt Family, que tem estado mais numa... E já falámos disto na última Sim. vez. Tem estado mais estacionado. Tem colocado o uh, Randy Orton como um, mais estacionado. Eu estive a ver os DVDs do, do, do Randy Orton, uhum. do Ark. E o Randy Orton diz, diz umas coisas muito engraçadas, que ele está, nesta altura da, da carreira dele, em que os fãs sabem o que é que podem esperar dele. Okay, ele não tem que provar que sabe fazer. Exato. E então ele fala em, em vários wrestlers, um, aliás, muitos deles, mais logo, o nome que sai logo primeiro, acho que não é preciso me dar, é o Undertaker. Exato. Ele diz que foi um dos primeiros combates com ele e que ele disse que foi foi o. Ah, eu vou trabalhar com o Undertaker. Ele disse que o Undertaker quer trabalhar contigo. Depois. Uh, e ele disse assim: então, mas ele é o, o, o topo. Não, ele é o topo e quer te ensinar o um, negócio. Um, um, ele diz que está lá para isso agora: uhum. trabalhar com os colegas para que o espetáculo seja melhor. Colegas novos. Exatamente. Para os ensinar a evoluir. Exatamente. E eu acho que aí, se é essa a ideia que ele tem, e se é isso que, que eles têm para ele. Este então é um mais... método tradicionalista. É assim, é esta a ética, é este o código de conduta. Que é, as pessoas mais antigas, as pessoas que têm mais historial tem um bocadinho a obrigação de retribuir ao negócio que ajudaram a construir e tem essa obrigação de formar novos talentos e de formar novas pessoas uh, para, para o negócio por si continuar, evoluir, continuar, tem. a sua progressão normal e, e eles poderem uh, dar o seu próprio conhecimento e a sua experiência e dizer: Eu percebo -te o teu personagem, mas tenta fazer assim e assim e assim, e malear. Aos poucos e poucos, sim. e ajudar a formar. Eu acho que, acho que o Renner não, não precisa dar caças a ninguém do, do talento que ele tem. E se é assim que a personagem dele está a ser encaminhada, para mim, também tá, ele não precisa mais. De, Deixou-me é um dar no filme uma algo que eu não viu. eu só disse assim: Eu gostava de trabalhar com o Film <laughs> Baller. Portanto, esperemos. Era era Muito bem. Uh, o que eu achei também piada foi uh, o James Ellsworth, que teve. <laughs> A, a, a sua única participação <laughs> que ele teve no combate foi puxar as pernas ao, ao Braun Strowman, tipo, daqui não sais. E funcionou. Bom. Bem escutado uh, É assim, acho que é uma cena surreal. os amigos, uh, o Braun Strowman... Vocês estão a ver a diferença. E o outro agarrou para Ok. <laughs> mas o papel dele mas, mas não podia ser, ser outro não, mas, não. mas não mas podia ser não. outro Estava, ficou, ficou, ficou no ponto eu acho, mas é, tem o seu, é. Não deixa de ser o seu parque caricata Mas não poderia ser, sim, outro. Não ser outro Ele tinha que interferir de alguma maneira Tinha que ter um papel qualquer E tinha que ter qualquer coisa que fosse de acordo Com, a sua, com o seu estatuto no combate E com a sua estatura Que o Braun Strowman pegava nele Tipo uva e esmagava a, a cara com a mão Se ele quisesse faz. Quase, totalmente Sim bem. Um, uh... não, nada <laughs> a comparar. Quero dizer aqui ao lado entre, entre, a quem entrou, ao é Tiago Martins, Nuno Bagadas, António Fernandes, ao António, e ao é Paulo Esteves, o Paulo Esteves, que ainda há bocadinho tivemos a fazer o nosso jantar anual da Malta mais, bem, mais ligado ao Brasil. Um, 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 um grande abraço ao Paulo, cinco estrelas. Eu, eu já o tinha conhecido uh, noutras outras circunstâncias, uh, mas uh, agora uh, podemos privar um bocadinho mais com ele, nós os dois, o seu César Ferreira. E ao Penoto, não esquecer o dele também foi. Tem, exatamente. Um grande abraço para o, para o Diogo, malta é impecável, falámos um bom bocadinho com eles. E muito foi, foi muito giro, e, especialmente uma alta que está mais fora do wrestling, é quem nós explicamos o que é, que é isto do wrestling, começam a perceber e tipo, ok, a ter outra leitura da matéria. Portanto, 5 estrelas. Passando aqui rapidamente às opiniões que o António Fernandes, ele realmente corrobora o facto de, a, a tua opinião, que foi um Survivor Series decepcionante, de facto, infelizmente, mais do mesmo, até agora tenho visto uh, menos vantagens que desvantagens, enquanto espectador na divisão da Brands. É o opinião do António. O Nuno Barradas diz que a Orton vão fazer o mesmo que já fizeram ao Bryan, ganha o, em, em face, e ganha o ênfase e arranca para o título mundial. O Randy Orton, não acredito que para esta altura vai ganhar o título mundial. Não. Nem não. agora, nem, nem, tão, nem tão cedo. O, o Andy é como nós estamos... Esta é... Eu ouvir as palavras do, do Randy Orton no, no DVD e olhando para a personagem que ele tem, trabalhar com o Bray White, e neste caso, no White Family, acho que está no fundo. Ele não precisa de ter grandes combates, precisa de fazer combates uhum. e, e mostrar aos outros startups porque nós temos muita cara nova, aliás, é como nós, a tem tanta matéria-prima que eu já não sei se falam como buscar este, aquele, ou A, B ou C. Mas eles têm tanta matéria-prima que eles não, acho que não precisam de nada. E o Randy Orton é, como outros, são as pessoas indicadas para esta matéria-prima que está a chegar de novo passarem lá. passarem com Exato. eles. Posso dizer, não, isto é assim, é assim. É mas, tanto. no entanto, eu tenho, tenho que destacar aqui uma coisa, porque uma coisa é aquilo que nós vemos do Randy Orton que já teve, de facto, o seu auge na WWE e que agora está a ter um papel mais apoiante e formativo no entanto vimos nomes que voltam e meio como um Undertaker e sendo justos e tentando comparar uma coisa com a outra que a, apesar de não estar minimamente ativo como já esteve noutros outros anos quando ele chega é logo é um grande espetáculo por si agora pergunto o que é que isto significará é apenas a aposta a continuada aposta na personagem Undertaker ou é reconhecerem que o, o Randy Orton chegou ao seu ponto máximo e dali também já não consegue passar não, não acho que todos os personagens, em qualquer banda desenhada, acho que têm uns altos e baixos. E também tem a parte intermédia, uhum. que estão por ali. Parece que não se por eles. E, de um momento para o outro, acabam por ser focais em qualquer história. Uhum. E, e o André Zé poderá ser um desses casos. Está ali, parece que está, num, mas não está. Mas, de repente, acaba por, ser, acaba por ser alguém que, no meio daquilo, acaba por ser, tipo, vai ser a personagem mais principal daquilo tudo, vai dar a volta àquilo tudo. Exato. E, portanto, é capaz, é capaz também parte está mais calmo, tem, há, mais, há muito mais gente a, a entrar, há, há muita mais situação. E, e não podemos também estar exigir que, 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 que todos os lutadores sejam um A, B ou C, já porque o nome que têm, tem que estar constantemente a lutar por títulos e Não, tem que fazer o tipo de. Há que bagagem, de espaço para pessoas. Deixar-te com calma, também respirar um pouco. Exatamente, do, concordo. Do também não, é, não, é, não, não será assim. Não podem ser sempre os mesmos. E já também. referimos isso muitas, muitas vezes. Exatamente. Uh, diz aqui, uh, o Filipe Teixeira, boas, pessoal. Acham que o Ellsworth vai interferir no combate entre o AJ Styles e o Ambrose. Nós já vamos fazer acerca do. Fazemos a aposta daqui a, a, a aqui um bocadinho. Uh, Leonardo Costa quer saber como é que se o DVD. Calma, nós já lá vamos. Mais, mais para a frente, a gente já, já trata do DVD e também do livro. Se TV. forem lá ao meu Twitter, está lá o número da minha conta bancária. <laughs> Dá-se preferência a quem fizer contribuições. <laughs> contribuições. Mais a sério, e porque falávamos no talento mais antigo, temos visto nas últimas semanas, obviamente, o regresso do Goldberg. Brock Lesnar continua, neste momento, num estado semi-ativo. E eu fiz um vídeo de reação logo após ter visto, porque eu não vi em direto, vi depois no dia a seguir o combate de Goldberg com o Brock Lesnar e fiquei. Fico... <laughs> chocado. Fiquei chocado, fiquei surpreendido, fiquei agradado. Senti um certo ponto, é? Por ter Eu ganho o che... um Undertaker no WrestleMania, vai buscar. É. Achei que foi ali uma, uma compensação e foi e, e, uma reivindicação e... muito boa. Do... <laughs> Mas falamos desse, desse combate. Desse, desse combate. Co daquele combate. Daquilo, oh, daquilo uh, que foi. Primeiro ponto, poder ter corrido muito mal. Porque não correu mal. Podia ter corrido tão mal em que o público não ter ficado, porque foi uma aposta muito arrejada. Se aquilo foi feito assim, está escrito não assim. Não ter ficado então, em que sentido? Para o combate, para ver o combate? Para o, o público quando reage, porque o combate é rapidíssimo. Sim. Ou seja, toda a gente dizia, ah, o Brock Lesnar tem que perder, mas tão rápido. Um peixe. Okay, tu ficas essa, assim. é okay. essa é que foi a grande surpresa, essa foi a grande surpresa. E eu apostei, e verificou-se a minha aposta, que o Goldberg ia ganhar. A primeira decisão, e ganha, de facto. tens um combate Brock Lesnar na Undertaker, demorou o seu tempo. Undertaker perdeu. uma aposta. Exato. E agora tens o um Brock Lesnar contra o Goldberg pronto, e acabou. Um instantinho. Ou, o oh, que é isto? Portanto, isto podia, em termos de público, podia ter caído mal. Temos o fã, mata hum. se Temos o um main event, estou o main event aqui um, um minuto. Isso nem é o boxe, não é? E sabes que eu estava a estranhar, nós já conhecendo mais ou menos a duração média dos pay-per-views, eu, eu, também... eu fiquei a olhar para o relógio e é coisa que até nem ímpetos fazer porque isso roubou um bocadinho. Começamos logo a calcular os timings, a entrada vai durar isto e não sei o quê, depois as repetições e não sei o quê, dá X tempo ao combate, é mais ou menos as contas de cabeça que nós fazemos. Eu faço, pelo menos. Mas como tenho este background de produção, estou habituado a fazer. No entanto, quando vi só Que só faltavam 10 ou 15 minutos. Ele também me percebi disso. Epá, mas espera aí então, mas quando é que eles... Mas eles vão estender o main event? Esqueceram-se que há main event? O que é que eles vão fazer é, ao main event? Eu acho que não estou em erro, faltava. Quando eu vi, quando um começar, faltava 8 ou 7 minutos. Não, não Vai-se passar aqui qualquer... ser. Vai-se passar qualquer... Situação. Ou vem o Paul Hammer com uma qualquer Ou semana. vem uma interferência. Ou, ou vem um general manager interrompe aquilo tudo. Pá, tá, mas não sei, eu nunca esperava é, que aquilo aconteça simples, é que eu digo, foi uma manobra muito arrojada, já foi tentada, mas é que eu digo, Brock Lesnar Undertaker durou aquele tempo, pronto, o Undertaker perdeu, ok, malta ficou, ou wow, este foi o que foi. Mas lá está. Foi uma situação incontestável de Brock Lesnar, ganha Undertaker, ganha isto, arruma toda a gente. Isto e chega um perdeu. gajo. Pau! E era, aqui, e era isto que muita malta queria. Eu, eu agora vou ser. Vou ser um, aquele, aquele cínico chato. Tipo, eu, eu fiquei. Fiquei agradado com o, com, o, com o combate. Fiquei tipo. Com o combate, com muitas aspas. Com a destruição que o Brock Lesnar sofreu às mãos do Goldberg. Daquele pseudo-combate, daquilo que nós vimos. E por um lado, eu senti, tipo, ok, eles estão a voltar aquilo que o Goldberg era, estão a desfaixar o adversário em três, em três tempos, tudo bem. Uhum. Esquecendo-nos, talvez, que o adversário, neste caso, não é um gajo qualquer, é o Brock Lesnar. Okay. Mas agora também penso assim, agora também vou ser justo para o Brock Lesnar. Então o Brock Lesnar está lá a constituir o nome já há uma série de anos, voltou para Sim. surpresa de toda a gente, neste seu, neste seu reboot, como eu gosto de chamar, em 2012. Tem tido alguns combates de nota com o Triple H, com o Undertaker, nomeadamente, com o John Cena. Exatamente. Portanto, ele tem ganho. Verdade seja dita, ali um reconhecimento e tem reafirmado o seu nome. Tudo bem. Então, mas chega ali o Goldberg que não, to que não entra num ring há não sei quantos anos e. Eu Pensa assim e limpa-lhe o C bem menos de nada. É, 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 só, só, é só para tentar equilibrar as coisas. É, é isso também. Eu, durante a primeira, primeira hora que vi o combate, vi aquele final, tentei pensar menos o do que, que é que é se dizia. Mas assim, o Brock um gajo que tem é isto. E deixa-se. Se isto é a história que eu tendão combate, deixa-se enrolar coisas Assim, desta maneira... Eu não sei... Foi uma aposta muito arrejada da WWE. Foi muito arrejada. Podia ter corrido mal. Os fãs podiam não ter gostado. É um main event. Poderíamos ter que haver um Goldberg com o Brock Lesnar mas eu concordo que Podiam ter reagido muito mal. E haveria razão para isso. Mas tiveram razão com aquilo que foi o oposto. Foi claramente o oposto. Pá, terá sido tipo, Brock Lesnar deixou de ser, tinha que ter alguém que ele sei lá, não, eu sou o maior, eu, todos os gajos que ganha ganhou, os que eu for, não, há um, que ainda não conseguiste dar a volta. E, e eu, eu, coloco, eu coloco a questão desta maneira: seria então, pela lógica das coisas, e se fosse isto uma realidade, que não é, é, fix, é ficção, é guionado, é, seria caso para dizer que o Goldberg é superior ao Undertaker? Visto que ganhou a Brock Lesnar, seria um adversário superior ao Undertaker? E será o Undertaker que ele tem em mira, em, em última análise? Ou, ou isto depois do, do, do Royal Rumble que o Brock Lesnar vai, com certeza, ou Paul Heyman vai custar o combate ao Goldberg e vão ter revanche na WrestleMania? Pelo menos é aquilo que eu estou a sentir, pelo, pelo menos para já. Sim, talvez. Talvez vá a parte por aí que, que agora. O Undertaker para mim nestas contas, a partir que, que perde a streak, o Undertaker para mim deixou de entrar em qualquer conta, que qual ela fosse. Exato. O Undertaker neste momento é figura mediática. Hum. Uh, vai fazer mais uns combates e com a certeza absoluta para dar a mão a outros, voltamos nós outra vez àquela time, nós de nós, uhum. para dar a mão a outros. Que vai ser isso. E eles foram buscar o Goldberg, o Goldberg para o Brock Lesnar, a personagem Brock Lesnar, o homem que não perde combates, uhum. arruma quem vier. Mas tem lá alguém que uhum. diz: Não, eu posso não combater há não sei quantos anos, mas eu arrumei-te. e a partir daqui. Sim, a narrativa desenvolve-se. E seria, e seria interessante ver, hipoteticamente, um Goldberg contra Undertaker nestes moldes? Não. Eu acho que não. Não? Goldberg contra Undertaker, não. É que eu pergunto porque o Goldberg foi apresentado de uma forma tão destruidora. Não. E o Undertaker tem uma presença tão grande no WrestleMania que, de certa forma, até se poderia dizer que seria, no ponto de vista de história, seria o um adversário perfeito eu vi esta, Undertaker. Eu vi isto do Brock Lesnar que a é força contra força. Sim. Não vi... Sim, foi... Força contra força. Não vejo como... Uh, prestígio ou nada. Mais para a frente talvez nós podemos pensar que o moldes como entrar em janeiro esta é história do é como ver que é realmente. Não sim, estou sim. a ver. Estou mais a ver isto de de força contra força. Não estou a ver. Sim, é, é um, é um medido de forças, sem dúvida alguma. É um medido de forças não Mas, e não e, ele... e aquilo que me parece, e como já me parecia antes sequer, de chegarmos ao Survivor Series, era que o Goldberg ia ganhar o Survivor Series. Eu acho que o Brock Lesnar vai levar a sua avante no Royal Rumble, porque tem que haver aqui um desempate, e depois vão acertar contas decididamente, construir a sua estrada de 10, 11 semanas para que se até a WrestleMania, e, e isto vai dar, com toda a garantia, vai dar à WrestleMania. Sim, eu... digo eu, nem um sequer é 99,9%, é 100% de, de certeza. Eu, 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 eu acho que eu Porque eu acho que o Goldberg, e, voltei, e já referi isto na, na, na última vez: o Goldberg não entraria outra vez em contrato com a WWE e, e com o compromisso que isso requer se não fosse pela promessa de. Então, para maiores melhores. É. O WrestleMania será a será, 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 é. isto O WrestleMania que é o, o Big Money Day. Sim. Sim. O Goldberg é intensamente motivado pelo dinheiro, mais até que o Brock Lesnar, portanto que ele fez de esquisito para, para voltar da WWE até à última hora, portanto. Sim. Não será o Goldberg de última hora, será tipo mais uma voltinha, mais uma viagem. Acaba por ser, pá, não talvez o Vince McMahon já não seja aquele homem tão tão torto, tão torto e o o próprio conselho de administração acaba por dizer não, nós temos que dizer outra linha, vamos tentar pescar isso, vamos fazer aquilo, porque nós precisamos de números. Deve como sempre? De, de números. Claro, como sempre. Como sempre, mas agora me sinto ainda mais. É... Claro. Quer cimentar a sua posição, com tantos shows, com tanta gente a trabalhar, ele tem que cimentar a sua posição. Exatamente. O Gobert é uma, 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 uma aposta para cimentar mais um ano. Mais um ano para cimentar essa posição. Portanto, provavelmente será uma boa na WrestleMania, certeza absoluta. Será com Brock o Clever? Poderá ser. Vamos avaliar. E vamos, eu estou com muito, muito interesse bom. em ver esta situação, quanto mais não seja pela ótica do Dream Match. Continuando a, a narrativa do, da promoção do Survivor Series, Fantasy Warfare turn, Turns Reality, não é? Sim. Portanto, claramente, isto ainda não deu aquilo que tinha para dar. Foi apenas um appetizer. Uma coisinha muito, muito. Ao de leve. E, depois aquela coisa e do a Paul brutalidade Heyman ainda aí vem. Subestimaram. Até porque agora irritaram um animal que é o Brock Lesnar e ele agora eu, vai, vai com toda a cara. A parte do Paul Heyman. Ah, nós subestimámos o Robert, pensámos que ele tal coisa. E não. a proma do Paul Heyman a chorar. Foi algo demais. É. Eu nunca esperava ver o Paulo e menos chorar é, por é. nada. É. Mas o homem vendeu aquilo mesmo. Ele vende, ele vende aquilo. É mas é impossível. Aquele é não, não dá para ter um momento com ele que ele não, seja, que ele não esteja ali a vender. Estás a desconfiar que, que ele para a própria casa com a mel lá dentro e tudo, com os filhos é não Não, porque ele diz que o legado dele vai, vai ser a família e os filhos mais para a frente. Sim, mas depende. Agora depende do valor que der Depende <laughs> do valor. <laughs> eu quero falar aqui também com o com, com malta. O César Ferreira diz, o Gil não está pelo DVD, mas eu estou pelo livro. Uh! O livro, atenção, os livros que eu aqui apresento como recomendação não estão para uma oferta. São da minha livraria. É só para, para recomendar porque acho que são, são livros muito bons. Uh, diz o, o Nuno Barradas, diz que ainda pensei no princípio que o Lesser ia ganhar é o Goldberg em 30 segundos. Agora, ao contrário, foi esquisito. António Fernandes diz, estaria o Goldberg mesmo, mesmo preparado para aguentar 20 ou 30 minutos? E depois arranjaram isto. Depois de anos de ausência, levar com, com o Lézard não é fácil. Ou seja, as opiniões dividem-se, não é? Não há Sim. aqui uma opinião perfeitamente consensual da presença do, do Goldberg. Mas acho que também esta, esta condição de mistério. E do que é que ainda vem, acho que é uma coisa ainda mais apelativa e mais interessante sim. para. Stay tuned! O Royal Rumble vai, vai ser ali uma coisinha engraçada. Sem dúvida. Também Falando. Se os dois. Sim, sim, se sim. os sim. dois para lá, isso vai ser. Exatamente. Sim, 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 sim. Até porque os dois vão estar no combate Royal Rumble, no combate homónimo. E então aí vamos ver ponto de fada da grossa. Basta ver o Gold com Jack. Hamm Jack um... Jack Hammers e Spears de um lado para o outro Dois. e Brock Lesnar Dois. com os seus F5s. <laughs> aquilo vai -se despachar. Eles é que têm que fazer render aquilo durante uma hora. Ai. Portanto, até diria, o Lesnar entra lá após 22 e o Goldberg se entre 29, 30, qualquer coisa assim. Ah. Óbvio. Falando agora especificamente do TLC, que isto foi só e ah. especialmente este assunto do Goldberg e o Lesnar deu ainda que falar. Mas falando aqui do, do TLC... Talvez começando pelos combates menos importantes, mas uh, ainda assim que constam no cartaz. Heath Slater e Rhino, uh, que vão enfrentar os Wyatt Family, neste caso os novos Wyatt Family. Randy Orton e Bray Wyatt. que montando um bocadinho aquilo que nós falávamos há bocadinho. Uh, o uh, Heath Slater e Rhino, uh, campeões tech de tag team SmackDown. Os novos Wyatt Family, eu penso que aqui a vitória. Ou eles querem consolidar esta estrutura dos novos Wyatt Family. E seria a primeira vez que o Bray Wyatt ganharia um título. Ever exatamente é? <coughs> Ou então vão deixar a, a carroça continuar com o Slater e o Rhino como campeões. Bah, isso, isso é, é assim: o, o Slater já tem o seu contrato, que já deu a comer aos filhos. portanto Já estava a precisar de um contratozinho, o contrato está feito. Já tem 11, acho que ainda estava a pensar a fazer mais. Isso o mais na piscina. O Ryan, não sei se foi eleito, estava a concorrer lá para a ajuda de freguesia local. Exatamente. Não sei se foi eleito, não. exato não. Será vermelho ou será azul? Não, não sei, não a me traça. Não, não traça uh, Aqui, evidentemente, seria porque o White ganhasse. Assim. Evidentemente, achas? Achas que sim. E ganhar limpinho, portanto, levaria um para casa aos títulos de Tech Team? Ou ganhar com shenanigans e não ganhar? Não, gostava de ganhar assim sem shenanigans. Sem shenanigans. Acho que a num combate normal. É bom, mas no um combate para o título. Eu, eu pessoalmente não gosto. Nos combates do título, não. ver tempo uma. algo. Que meter por trás não, não Acho que devem Deve ganhar. Limpinho, não é? ganhar, ganhar pá, podem fazer uma não ou dois, ou dois contra um, ou, pá, que, que entenderem. Mas ganhar com, com, com consistência. Aqui, lá está o trabalho do é claro, Randy Orton com, com o Bray White. Apesar do Bray White já estar lá algum tempo, mas é, tem algum uhum. peso. Sim, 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 sim. Sem a chamada Dusty Rule. O Dusty Rhodes gostava muito de meter à última da hora qualquer coisa ali para, para, para variar o combate. Sim, sim. Eu também gostava de ver... Aliás, eu acho que isto é um bocadinho preciosismo meu, mas eu, eu, eu cresci a ver o wrestling nessa, nessa ótica. Pelo menos a grande maioria dos combates que eu me lembro pelo título eram sempre limpinhos. Era um, dois, três, estava resolvido, era aquele campeão. Sim, Quando sim. começa a haver muita, muita trafeguice, depois começa a perder um bocado a piada. Sim, eu acho que aqui, acho que aqui seria, seria uma boa opção neste momento o Slater e o não seguirem sair de cena e entrar uma nova técnica. Sim, exatamente. Aqui uh, o Callisto e o Baron Corbin. O Baron Corbin, uh, como referiram, ele de facto interferiu no Survivor Series, não é? Fez sentir o seu peso. E a verdade é que o Baron Corbin também tem mostrado muita evolução nos últimos tempos e tem pela frente o Pipsqueak do, do Callisto, que ainda assim também tem mostrado uh, muito, muito trabalho e que é um atleta formidável, como sabemos. Mas temos aqui esta, este combate que por ser um bocadinho desnivelado. A nível da altura e não só. Eu aqui não aposto. Combate cadeiras. Pôs assim por baixo. O David contra Golias. Temos um gajo muito alto e um gajo muito pequeno. Alto e com um feitiço ainda por cima. E temos dois bons atletas, no fim de contas. Sim, sim, sim. Cada um ao seu estilo. Cada um. engraçado Porque. O Baron, eu também apostei. O, o Baron teve mais aquela ideia que o Baron seria o próximo a entrar na família do Zoued. Do hum. Fica sempre com essa ideia. É interessante. É Fica sempre com essa ideia. Até porque se encaixa bastante Fiquei. bem. Mas também, tanto por fora, da maneira como está, também não está mal pensado. Mas gostava de ver. neste uh, caso por exemplo, um. Quanto um título intercontinental, uma coisa qualquer, que estava a não ver por nesse, Eu acho que estava na altura de, de reafirmar nesse, o Baron Corbin, também concordo. Baron Corbin, sempre toda esta malta metida aqui ao brulho, aqui pelo título, fazendo-me assim umas trocazinhas engraçadas, acho que, que seria. Até porque este combate que favorece imenso o, o Baron Corbin pela simples brutalidade de ser um combate de cadeiras. Eu, alguém, quer dizer, o Calista, obviamente, que vai ter as suas manobras atléticas, vai usar a cadeia de modos criativos. Mas imediatamente quando pensas num combate de cadeiras, pensas num gajo jogar uma cadeira e mandar uma cadeira da logo a outra. Logo a partir, de logo partir de ir nesse conceito, não é? Logo, logo a partir nesse conceito, vamos avançar a isso, mas eu continuo a dizer, tem, ganho, ganho quem ganha neste, neste combate, eu acho que eles precisam mostrar, não é somente mostrar, têm que se afirmar como alternativas. Hum. Como alternativas, tanto um como o Acho Exatamente. que é a necessidade que eles têm de mais é ser como alternativas. Exatamente. Sim, então, sim, sim. Para poder criar algo mais, mais para eles dois. É o que eu digo. já já estou a ver tanta matéria-prima que quais. Sim, que tem que, se... que ser bem usufruído. O, Zufri... o já teve o, o seu o seu gostinho do, do título dos Estados Unidos. Sim. E agora, respondendo e pegando o que estávamos a dizer, o Filipe deixou a pergunta: se acham que o Baron Corbin já merecia lutar por um título? Sem dúvida. Acho que sim, já estava na altura. Sim, sim. Eu acho que nesse aspecto, até acabamos de ter um combate de palha para o Baron Corbin. Este combate aqui no TLC, por mais que seja tempo de antena para ele, é, é, é bom nesse sentido, mas acho que o Baron Corbin, por esta altura, já podia e devia lutar por um sim. título, fosse qual fosse. E acho que o Intercontinental está é, tá lá. Acho que é que é Só mais que o Intercontinental, numa... tá, sim, o Intercontinental neste momento está com o Mesa e não parece que vão tirar o título tão cedo do Mesa. Não, não. não. -me já e vais lá com o Manrize de um lado para o outro. É que se fosse só cenário, até não ficava não, bem foi, servido, não, mas depois não, é que. É... <laughs> Vai ali, pronto. Passemos a esse, não é? A Niki, por falar em meninas, a Niki Bella e a Carmela. Eu não sei se tu viste no Instagram da Carmela, mas a Carmela ficou com o um olho negro. É, Isso. Ispa... do ofício. Pumba. Pots do ofício. Incha. Pots do ofício. Tá Olhos negros do ofício, que foi o que lhe aconteceu. Temos pena. Tá mas isto alimenta de facto aqui esta esta rivalidade neste combate que eles já estão a elevar as meninas já para outro patamar claramente porque isto vai ser um no DQ match um golaço sem aqui, desqualificação aqui, aqui nós temos dois combates de, de meninas temos a Nikita com não no, no desqualificação match Já é, por si tem a sua piada uhum. vamos ver como é que elas vão aplicar vamos ser para que nós temos no, no, no outro no outro não vai e há uma coisa importante que eu já vou como verificar. vão aplicar este de combate, elas as duas. Páscoa. O que é que elas vão fazer dele? Uhum. Elas só. Okay. Depois metem interferências da A, B ou C, ou se vem uma, porque a história da, da Nicky Bell, da agressão, não sei se aqui, ainda vai aparecer na Natália, porque foi a Natália que cometeu aquilo, vai haver uma interferência provavelmente. Uhum. Mas eu, para mim, continuo a dizer: são elas que têm que mostrar aquilo que querem. Está a vendendo o NXT. É engraçado o que ela faz, quer dizer que o outro, não, só estás aqui só por causa que do... tens lá um Ken Simi, tens lá com o John Cena, blá, blá É giro, mas elas têm que mostrar se é não um no co space match Vale tudo. Anything goes. Então, e há uma tudo. condicionante uh, real particularmente grave para a Nikki Bella. A Nikki Bella foi operada ao pescoço. E não foi há muito tempo, foi ainda este ano. Tanto que nós falámos do Total Bellas da vez passada, já pus mais ou menos em dia vi dois episódios que ainda não tinha visto ela ainda estava ali com com, com o aparelho no volta do pescoço não é? os parafusinhos parafusinhas e isto é um combate que brincadeiras à parte pode ser se for mal escutado e se for mal pensado que pode ser a... muito complicado <coughs> para Nikirala por isso é que eu, eu do digo... ponto mais realista possível é, é, é o que eu digo é assim todo o combate vale para elas as duas seja com quem, quem interfira que faça ou que não faça voltando ao tempo dos avançares com elas neste momento tanto, tanto este combate, como para, para, para a Becca Lynch como, como, como a Netflix Lewis, vale porque que elas querem fazer. Exato. Mas quando tu dizes que elas querem fazer, em que aspecto é que tu queres, tu queres dizer isso? Elas como atletas, elas como, como personagens. Sim. Ou dar-nos um combate. Bem, elas vão ser produzidas para fazer A, B, e C. Mas a, B e elas C, podem querer não ter mais ideias delas. Elas, lá elas no meio. querem ideia da moda, Ou seja, nós vimos a Charlotte com a Tasha Banks e nós sabemos que a boa E elas deram tudo por tudo, que é isto que digo, para nos dar um combate completamente pare não quer dizer um cara guerreira e foi pela mesa dos comentadores mas uma vez os comentadores são são é muito desgraçados. <laughs> exato neste neste último é pá a Charlotte faz lá um mundo um saltado de cima da, da mesa dos comentadores brutal uhum. fará aquilo uma espada pequena nas costas dela completamente é isto é isto que eu digo é elas ao querem apostar nesta nesta visão feminina como estão a apostar e elas têm subido alguns pantamares altos neste precisamente temos aqui o smackdown e tem que mostrar o que vale, em uhum. comparação ao Raw. Portanto, vamos ver o que é que isto vai... Na minha opinião, o que é que, isto vai, o que, é que elas querem fazer... Sim, tem que haver alguma competitividade interna. Interno, não? Interno, exatamente. Sim, exatamente. Eu acho que vai ser um combate interessante pelo pela maneira de ser um combate no disqualification. E temos aqui é, matéria-prima, é que é para a coisa é isto, dar é para o porto. Digo. eu disse que eu disse acho que elas, ao terem o disqualification match, têm uma hipótese única, porque as outras já o tiveram. As outras já o tiveram e achas que têm uma impostura única mostrar também aquilo que vale Pois, exatamente. Esa exactly. Atletas. Man, nós só estamos cá para ver assim, se a senhora foi gira, ouvimos, gostamos, ou não gostamos, que cada um gostar de, de alguma maneira, ou nós não, não, a senhora, mostraram, o combate pode ser de uma maneira, mas, epá, não, é, epá, realmente esforçaram-se. Tentaram. Exato. Man, é isto. Temos que falar também, eh, na, na, na mesma ótica, Becky Lynch contra Alexa Bliss, ao qual tu já fizeste referência, num combate de mesas e que vai pautar, obviamente, pela mesma dinâmica. É? Vai Bem, ser um combate bruto e vai ser um combate onde pelo menos um ou dois ou três vão sair daqui lesionados deste evento. Porque não é um evento para menos. E o TLC já tem alguma reputação de. Eu vou fazer a mesma linha da, da opinião. São elas que têm que fazer o combate. Se elas virem o combate, se quiserem se mostrar que sabem fazer e sabem trabalhar. Acho que o combate será bom. Fica feito. A Alexa Bliss tem subido. Tem demonstrado agressividade. -te -te. Tem subido. E muito mais do que agressividade. Ela tem mostrado um, um excelente domínio da personagem. Infelizmente, ao contrário da Becky Lynch, Exatamente. que as promos são. Uma miséria. São fracas. Não, eu não, não estava à espera que, que acontecesse isso. É pá, e... eu, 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 eu até me custou ver traduzir o último SmackDown. É que eu vejo ali a tentar manter aquelas coisas que aquilo é tão. É um nível tão infantil, Bem. outra palavra para dizer, que aquilo até custa saber que, que o título está numa atleta daquelas. porque isto atenção que isto é, eu lembro que é um, é um ramo que depende tanto da capacidade atlética como da sua capacidade de, de falar Exatamente. verbal de, da sua presença, de, quase Exatamente. teatral não é isso. E aqui fiquei um bocado mal impressionado pelo, também, pelo não, facto não, de Becky este ter, ter aquela, estado tão mal. Realmente o, o que tem dado para ela trabalhar não tem sido também assim não. ou é o material que lhe, que lhe dão ou então é, é mesmo ela que ela, não, ela não, não consegue elaborar sobre aquela base ela, que ela lhe lhe dão. também não tem aquele carisma de, de representação chegar a fazer a própria... não não tem muito esse carisma Ela, ela estava mais habitado um pouco de se criar de improviso. e não se calhar não tão de algo que longos ou, ou uma situações tão longas mas isso também acaba por nesta altura chegamos chegando a uma parte em que ela depois também tem que pensar ou, ou quem está à frente, vai ver realmente essas coisas, Pois, a ver o que é que se vai trabalhar lá. Exatamente. A, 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 a trabalhar um pouco mais. Exatamente. Isso. Eu tenho que responder aqui algumas perguntas do, dos amigos. Os amigos estão entusiasmadíssimos aqui a comentar. Perdão, João Henrique Silveira. Será que o Undertaker volta hoje? Parece-me que não. Não há qualquer indício que o Undertaker eu acho que marco uma presença pessoal. É. Mas eu vou matar o César. O César diz: "Hoje hoje é Ivo César e esse trigo não terei pá! Don't get me started, brother. <laughs> Filipe Teixeira um combate desnivelado, sinceramente. Referia-se a Corbin e Calisto, obviamente. Uh, o Diogo Ferreira. Não achas que o Finn Balor até encaixava bem no Wyatt Family? Tem uma certa dinâmica, mas acho que o Finn Balor neste, neste momento tem que ser explorado por aquilo que é, sozinho, individualmente. Eu acho que há aqui muitos, a pergunta é interessante sim, sim. porque falávamos também na, na possível integração, hipotética integração, do uh, Corbin no Wyatt Family e acho que há ali sim. mais dois ou três, tipo um Dean Ambrose, até que sim. se podia encaixar com algum jeitinho. Sim, mais do Corrêa mais... Randy Orton alguém eu... referiu aqui que ele parece um peixinho no aquário, <laughs> completamente, ou fora do aquário. O gosto comum, é? eu gosto mais comum, ele, como um, gosto mais como aquele do demónio, a personagem que ele criou do demónio. Eu gosto mais Sim, sim, gosto sim. Mais assim, e acho que Loner. está bem como está. Loner, deixa -o, deixa -o estar contado. O Leonardo Costa pergunta, e muito bem, e em referência ao combate que eu quero falar já a seguir: se achamos que o Ziggler vai fazer um heel turn em breve, achas que o Dolph Ziggler vai fazer um heel turn em breve? Já paz, talvez sim, talvez não. Eu, eu não sei, só depois de agora, eu sei. em princípio, o Miz vai ganhar. O... Integrando aqui no contexto de que o Dolph Ziggler vai enfrentar hoje o Miz pelo Titaner Continental. O a Marise, sempre o, do lado, o, o para aliviar a vista. O Mizo vai vai manter o título. Isso vai ser lindo. Também acredito que sim. Vai ser Acho que o López já teve a sua vez com o título e... O continuar a ser melhor é saber o que é que a Marise hoje está Qual, é, o... <laughs> Qual é, é que é a vestimenta? É? Vai ser a parte melhor do combate para a resto Eu confesso bom. que da entrada do, do Mizo o que mais gosto é mesmo a Marise. Também é. Sem eu. dúvida. <laughs> como é óbvio. Como é óbvio. Mas, a partir daqui, é como que nós dissemos, este título vai ter que levar um novo... Uma nova, contenda, uma nova volta, não é? Uma nova contenda e tem que, que arranjar para aqui pessoas para aqui para isto. Tem, dia, sim, quando, sim, é sim, disse, sim. Só sim. depois deste, de acontecer de este combate e ver o que é que vai seguir nas próximas semanas para o Ziegler é concordo. O que é, concordo. Eles é, é, têm é. que diversificar este tipo de combate, nomeadamente com o campeão que tem o título, o mês, porque senão começa, começamos a entrar no repetitivismo e, e não saímos daqui. É um mês com o Dolph Ziller, o Ziegler, o com o mês, para o título. Nobody cares. Este, este combate, concordo contigo, a vitória vai automaticamente, por uma questão óbvia, para o Miz. Se é limpinha, se não limpinha, não interessa. Há de fazer os seus, os seus shenanigans, há de ser a risa interferir, Sim. há de ver qualquer coisa. Mas acho que o Miz se vai manter campeão intercontinental. Não vejo. Agora, se o Hill o, o Hill Ziggler, se o Dolph Ziggler vai fazer uh, um Hill turn. Agora lembro-me do, do nickname do, da Twitter dele. Uh, se ele vai fazer um heel turn. Eu acho que o Dolph Ziggler por si já é um bocadinho para o heel. Sim. Acho que ele, uh, face a face com o Miz, é que acaba por passar por face. Um, mas agora, se ele vai consolidar isso. Eu, para, o, para o Dolph Ziggler se tornar heel, o Miz primeiro tinha que se tornar face. E não vejo isto acontecer. Acho é. eu, neste, neste contexto. É. é... É o, eu, é, o eu, é, o eu, é o que eu acho. É que é assim, temos aqui várias, várias personagens. Temos o um Samizane, o Baron Cobb, temos o um Popcalo, isto temos tudo. Que podem se integrar nesta contenda do título intercontinental. É que, eu, esta é a minha opinião. Eu acho que agora, depois de ver o que é que vai ser o, que é que o Ziggler nas próximas semanas, e vamos ver o que é que entra nesta. Exato. Nas contas. Exatamente. Depois a partir daí, vamos ver. Ó, oh, o Ziggler faz o return. Pronto, tenta entrar, se, context, mas, do outra do vez, return, entrar nas contas. outra vez, entrar nas contas. Mas se entrar nas contas outra vez, se obter nas contas outra vez, será voltar ao mesmo. Portanto, cheira-me muito completamente que ele não vai entrar nestas contas, de certeza absoluta. Pois. Ele daqui sai. Este é um, um programa, mas eu vou esperar para ver o que é que vem nas próximas semanas. É o teu palpite. Semanas. É. Então, vou esperar um bocadinho nas próximas semanas. Espero bem quente, nova gente para este título. Epá, estão arranjando um de maneira de... Exato, Roar, trocar, de trocarem as voltas, eu, eu, fazer qualquer coisa. Eu, eu, eu. Até porque o título intercontinental é caracteristicamente do Raw. E o dos Estados Unidos é caracteristicamente do SmackDown. Acho que era bom a dada altura haver ali um repensar de onde é que cada título está e tentar colocar um no Raw e o outro no SmackDown, como era antigamente. E tentar, não sei só para dar uma volta, só para desenjoar um bocadinho o facto de cada título estar onde está. Sim, sim. Acho que faria algum sentido. Sim. É assim, a divisão de marcas é bastante recente, mas ainda assim a conotação ainda é muito. Não, mas eu de gostava de ver alguém do Raw desafiar alguém do SmackDown para o título. chegar lá, não, tens o título, mas eu quero valor, eu quero. Sim, já ouvi isso no Survivor Series, não é? Mas dar aqui outra volta imaginativa no Exato. Royal Rumble Imagina, e isso. Sim, sim. E até a, ou, o vice-versa também. Exatamente. E o SmackDown e o Raw, não, não, eu quero sacar o título, por exemplo, New Day. <risos> exatamente, <risos> exatamente. Não, não. E, e repara, temos, se os Way ganharem forem os campeões, por que não? Irão? Não, não, nós queremos o tem tempo para cá. Pois, nós queremos este para nós. Pois. Por que não? A ver, cenários a estudar. Passando aqui rapidamente aqui ao Lisandro Jesus, que ele pergunta: Cesaro no SmackDown? Houve chamadas do Daniel Bryan no Instagram? Eu gosto do Lisandro, porque o Lisandro é, é completíssimo nos seus comentários, não vou conseguir ler tudo. Mas e o que me dizem do desaparecimento do, do Dolph no Survivor Series? O porquê dele o humilhar várias vezes e a colocá por vezes em seguida? Imagino depois com o Miz, etc. Lisandro, tens que resolver um bocadinho mais, mas eu gosto das opiniões do, do Lisandro. Respondendo: Cesaro no SmackDown, porque houve chamadas do Daniel Bryan no Instagram. Um... Não me choca, não me aquece, não me arrefece, mas vejo esta tag-team, se assim podemos dizer, do, do... como é que é? Do Cesaro. Chama-se isso, Cesaro? Não, é o... Che... Que depois de uma porrada lá no, lá no bar, que lá se entenderam e começaram a desencarar a todos que foram lá a insultar... É. Sabes, é, é mas é, é tudo é, temporário, de... acho que é. Ninguém, ninguém não gosta um do outro, mas quando toca a unir uh, as tropas. É porque são europeus e gostam dos de... dois de uma boa bejeca depois de uma boa bocada. Então... Ah, esta história do Daniel Bryan, dizem se que, é, que, é que o Daniel Bryan tinha mandado umas piadas no Instagram. No instagram, no instagram sim. cada um e tal, e não sei o quê. Eu acho, acho que até é engraçado, é uma boa jogada. Sim, meter o Daniel Bryan ativo, não é? é mas acho que eles ah, isto não é WWE, não está é umas piadas que ele manda. Mas piadas, acaba por ser um, também um jogo de bastidor, uma piada. Ele dar umas bocas um ao outro e tal, mas aquilo capaz de não em nada. É só para agitar um bocadinho. Eu, okay, é só, é só agi para agitar um as um um os doces. Sim, exatamente. Dá aquela pica... Da... Epá, sim, sim, aí, sim. Então, sim. De... Mas agora, quanto ao César no... no... Epá, onde, onde eles estão, e remontando um bocadinho àquilo que estávamos a falar, até do título, mas onde eles estão não me faz tanta diferença. O que me faz mais diferença é aquilo que fazem quando lá chegam. Pô. Se está no SmackDown, se está no Raw, enquanto não fizerem nada com, com o César... Sim. O que é extremamente talentoso e potente e capaz e mais, não é? Não é a melhor pessoa ao microfone, mas as suas capacidades atléticas falam por si. Enquanto não fizer nada com o César, o pouco interessa onde é que ele está. Sim, podia até, sim, estar, sim. até estar no 205. Pá, que seria é? agora senão, esta semana. Não, mas fora isso, não não, não, não tem grande peso. Não, não, não. Por último, aqui no TLC, AJ Styles contra Dean Ambrose, com até a condicionante do James Ellsworth ter ganho um combate de escadote que eu até achei muito bem executado com o AJ Styles. Porque o AJ Styles ficou ali no, numa posição em que ele estava a tentar apanhar o, o James Ellsworth e depois ficou com o pé preso na corda e, estava, e pá, estava bem pensado. E o James Ellsworth a subir o escadote e lá pega no contrato e o está Styles lixado da vida. É, é a belíssima história em que o mais fraco ganhou. Lamentou. A só seu bem. jeito, o David contra o Golias. O David contra o Golias e o mais fraco ganhou. Tenho, tenho, o homem tem feito para o que eu quiserem. O um homem tem, feito, um, tem cumprido aquilo que foi contratado, como a dizer. Exato. E até demais porque eu acho que eles não estavam à espera que, que saísse tão bem e <laughs> que a malta é entrasse tudo no no, sim, no espírito no, é? no espírito dele acho acho que foi excelentemente e acho que está é, tá, tá ótimo hoje uh, este Alves prova que entrou no espírito da, da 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 WWE ganhou aquilo que a WWE que nós no princípio fomos um bocadinho mal com ele. Mal, fomos <laughs> mal mas mas também é assim cada um, a nossa opinião ele estava lá não estava a seguir aquilo que nós tocávamos e agora sim ganhou uma nova uma nova sim, dimensão. Sim, sim. Agora lavou a cara um bocadinho daquilo Ganhou que Ganhou uma nova dimensão, mostrou-se também ser... O, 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 é um atleta muito bom, a é muito bom. Um, e acho que aqui, o AJ salvo deste, deste combate, mesmo como está, o Dean Ambrose... Hein? Dean Ambrose? Sim, É que ele não ficou. <laughs> um, ele vai, vai mostrar... Eles vão ter um bom combate. Aqui um o que bom. eu sinto é que o James Ellsworth vai enguiçar isto tudo. Bem -me Bem. Isto tudo. O James Ellsworth vai ficar aqui. I'm <laughs> oh, my title match. E eles vão ficar tipo, não é agora, pá. É depois. Não é agora. Quem disse é que era agora? E oi, oh, tal então. popularizando eu, eu... assim um bocadinho o James Ellsworth. Mas eu acho que <laughs> ele vai ter uma presença qualquer neste combate. É pá, eu sinto, meu. Eu sinto que vai, o gajo vai, vai variar este combate, meu. E não considero que seja forçosamente positivo. Acho que poderá ser cómico ou inconveniente. Um dos dois. Até poderá ser cômica de levar algum um, um encosto dos dois. Pera, Sim, sai daqui, que sai daqui, que a gente não te quer aqui. Tu já viste, tu viste a bufetada que com a AJ Styles mandou? Ó, ó. Eu, tenho visto, Pá! eu tenho visto algumas coisinhas ultimamente nesta malta que alguns abusam. com... com, com abusam, abusam. O AJ Styles então dá-se umas liberdades. Até mesmo elas têm abusado de algumas, assim, algumas chapadinhas. Deve ser no Vincent Cohen. Deve ser assim, ela tem abusado um bocadinho. É que acho que nem sequer a luva amorteceu a queda, foi mesmo. O impacto neste caso. Tu estavas a falar do um olho negro da, da Carmela, mas no outro dia, há um tempo atrás, num combate da, da Samurai, ela mostrou as costas. Ai, Jesus. Whatever. Ai, Jesus. Era só completamente todas pisadinhas. Pois, exatamente. Não é que estas meninas também se metem a gente. Ela diz de vez é. em quando acontece assim. Pois. Pois, pois acontece. É que se fosse num contexto qualquer, normal, hum. vulgar, do dia a dia. O que é que te tá acontece? Há ah, que da escada abaixo. Ou foi a escada que caiu em cima de ti? Por isso, por isso é que, neste caso, estou a uma, uma porradinha de amor daqueles dois. Uma love bite <laughs> Mas AJ Styles e Dean Ambrose vão ter um combate TLC pelo título mundial da WWE e eu sinto e reforço que o James Ellsworth vai ter aqui um papel. Infelizmente, infelizmente porque até é um combate um, que eu gostava de ver resolvido por si. Não, eu gostava de ver um combate limpo. Muito provavelmente o AJ Styles vai ganhar e... E acho que o vai ter um papel mais forte daqui para a frente, da seguir este combate. Hum. <says> mais forte em que sentido? Mais forte para um combate de alguém. Combate quem? Alguém, não sei. O... Pá, o... Ele quer se ganhar o d Bros. que é uma rivalidade. Sim. Quem é que Obviamente que alguém isso vai a seguir, mas quem é o já, já chega. Jones? Já chega, não? Até porque o Aja já lhe tomou a alcunha. Pronto. Ok. Mais do que isso, não dá para fazer. Mais quem? Quem está ali mais naquele plantel? Epá, como diria o António, vamos entrar em futurologia. Sim. futurologia. Sim. Nobody cares. <laughs> Quando lá chegarmos, chegamos. <laughs> o que importa é que o AJ Styles, enquanto campeão, está, neste momento, está consolidado e está bem lançado. Sim. E agora, se o Dean Ambrose vai tomar o título, eu acho que esta rivalidade por si ainda conseguia dar mais um combatezito, com algum, algum trabalho. No Rumble? Possivelmente. Ali, ah, para assustar as contas, especialmente se o James Ellsworth a, a interferir neste combate. Sim. Aí primeiro vai ser Sim. a porradinha que o Din Ambrose vai dar ao James, El James Ellsworth. E na volta admira-te, porque ninguém esperava ver o James Ellsworth com um contrato na WWE, triple threat, pelo título. Admira-te! Também. Queres que eu escreva? E depois, quando lá chegarmos, Escreve. Chegamos, <laughs> I remember! I esquece, remember! Esquece, está Também vale <laughs> por isso, eu acho, eu acho que é o que vai acontecer. Aqui, a, a malta está, está animada aqui a falar. O António Fernandes pergunta: falando de Beller, a previsão de regresso é para janeiro ou estou enganado? Eu não sei qual é, que é a previsão de regresso do Finn Beller. Hum, Seria hipotético se para janeiro. Ele fala não é? que ele estava por ir para janeiro e teria já de volta. Uhum. Então, ele bem. está quase de. Muito bem. com aquelas histórias de agora dos colírios, blá, blá, blá. Muito bem. Fala-se que ele seja pai de volta em janeiro. Muito bem. Diz aqui também o Pedro Rodrigues. Olá, o Pedro Rodrigues, uma grande boa noite para ti. Uh, e o Rafael Coelho corrobora a opinião de que na é opinião corrobora ou, neste caso, uh, uh, contrapõe com a sua opinião que hoje o Miz perde o título, mas eu não vejo isso a acontecer. Muito sinceramente, não vejo isso a, a acontecer. O que eu estou, entretanto, a tentar encontrar é aqui, porque agora sim... Não, eu gosto, eu gosto de fazer o tease, mas primeiro temos que apresentar a recomendação. Uh, Meus amigos, isto é uma excelente leitura. Isto é uma excelente leitura. Se o Hart é the best there is, best there was, best there will be, este senhor é largamente considerado the greatest wrestler That ever lived, o Triple H anuncia como tal. Este, este livro de 300 e poucas páginas é um, um conto muito, muito bom, autobiográfico, obviamente, acerca do, do Ric Flair. Ric Flair escrever juntamente com Keith Allen Greenberg e editado por Mark Madden. Portanto, estes senhores têm sempre, obviamente, a ajuda de quem sabe estruturar livros, de quem sabe fazer isto. E conta sobretudo que eu estive aqui a folhear e gostei, e acho que até me lembro da página, e tivemos aqui. E temos aqui a história da redação que Ashley Flair, a sua filha, Ashley Flair, fez em relação ao pai, que eu achei brutal, que isto ela fez na escola secundária, em que toda esta página praticamente é a dita redação, desde o princípio até o fim, e que ela basicamente exulta os, os feitos do, do, do Nature Boy Rick Flair enquanto pai, do Richard Flair. Enquanto pai, porque ela refere aqui que uh, para muita gente o, o Nature Boy pode ser uh, Nature Boy ou Ric Flair do Wrestler, mas para mim sempre foi um pai muito trabalhoso, muito trabalhador. Uh, se, desde que desde nós tínhamos idade para, para andar de casa em casa, que ele sempre esteve na estrada a viajar para todas as cidades de noite a noite e quando eu era mais jovem ele podia estar ausente uh, durante uma, duas, três semanas. que Quando ele chegava a casa, uh, mesmo que treinasse, mesmo que tivesse promoções e isso, ele tinha sempre tempo para os filhos, para mim, para o meu irmão. E portanto, ele, ela fala aqui isto, Ashley Fleer, na escola secundária, antes de ser a Charlotte, antes de qualquer perspectiva de, de estrelato que, que, que se avizinhasse, antes de ela pensar que poderia ser uma superstar da WWE, Sim. que ela já referiu várias vezes que não, não tencionava sequer, nem sequer lhe passar pela cabeça. Portanto, isto é, isto é escrito do modo mais genuíno possível e super interessante: da própria Ashley Fleer a escrever acerca do pai e todo o livro em que ele fala das suas várias rivalidades, dos seus vários títulos das suas desavenças até com o Bret Hart e fala do, do uh, Mick Foley, uh, do, de ser um glorified stuntman, etc. Isto é um livro formidável que, se vocês não têm na vossa coleção, se, se ainda não pensarem em comprar, vocês acreditem que, com este e como o livro do Edge, há muitos mais. Uh, não pagam rarosamente nada que a é para estar aqui a, ver, a dizer bem destes meninos, mas como nós sempre tivemos esta componente de gostarmos de apresentar coisas diferentes e também um bocadinho didáticas acerca do que é que compõe o wrestling, isto, sem dúvida, que ajuda também a esclarecer muito acerca de uma pessoa que está nisto há muitas décadas e sabe o que é que fala. E portanto e teu, teu respeito de muita gente. E tenho respeito de muita Sim. gente. Sim. Essa senhora Sim. isto, olha, por acaso, no jantar há um bocadinho com, com o Paulo Esteves e com, com o César nós falámos uh, da componente do, do Triple H e do Undertaker Sim. prestarem Sim. Uh, homenagem ao Rick Flair e sem dúvida que, que o fizeram Exatamente. porque é merecido, é, merecido. é merecido. Por isso, uh, Nature Boy, Ric Flair, o livro chama-se concretamente Rick Flair To Be The Man You gotta beat the man. Woo! Não me assustes, pá! <laughs> <laughs> aqui, passando então ao passo tempo, eu sugiro que vocês peguem desde já no vosso browser e abram uma, uma tab para ver aqui acerca do DVD Unforgiven 2009. Eu dou-vos tempo que é para apanharem lá à Wikipédia. Unforgiven 2009. Procurem com o Batista. Uh, 2008. 2008, peço perdão. Espere um bocadinho. Diz: oh, Gil, é o DVD. Agora é que é. Agora é que é, Gil. Gil agora é que é. <laughs> E por isso eu vou procurar aqui também, uh, porque isto tem aqui uma pergunta que eu quero colocar. E por isso vocês procurem também. E o que eu quero saber, e mais uma vez isto decorre, isto vai ser ao calhas. Eu estou a ver aqui o chat, aqui à minha direita, vai ser completamente ao calhas. E desta vez eu posso realmente apontar para alguém. E para quem eu apontar, tu vais-me dizer o nome. Não vamos lá meia hora como da última vez. <laughs> não a ser a minha conta do Twitter, meus amigos, pá, não está lá o número de conta. E tens lá o Nib? Está, está lá o meu número, é só despachar. Eu quero saber. Eu quero saber. Deixa-me cá ver. Exatamente. O Shawn Michaels teve um combate neste ano, Forgive, 2008. Quem é que ele enfrentou? Eu quero saber a resposta. Diz aí. É um combate não oficial. Aliás, este é um dos vários DVDs, variedíssimos, que eu traduzi para, para a Paris Video, em que a capa, a contracapa, isto aqui, isto, atenção, que isto são, isto são DVDs que eu já tenho aqui na, na minha videoteca, isto é vintage, gosto de dizer que é vintage, porque, de facto, estes DVDs, eu tinha-os aqui para, para oferecer, acabei por não oferecer a ninguém, mas isto veio diretamente a Paris Video para a oferta, e eu vou continuar a oferta à Paris Video. Um, que já mudou de nome, interessante e tudo, mas isto são, são DVDs que estavam aqui na minha biblioteca e que eu não sei o que lhes fazer e tenho que me livrar de espaço e, porque não, dar aqui aos nossos amigos, com certeza um querer mais do que eu. A que eu tenho ali uma, uma estante cheia de... estou do... me estou livrado Completamente. Não de tudo, <risos> <risos> obviamente, mas há aqui certas coisas que têm que ir. Este DVD é, é um deles e, portanto, uh, aqui temos esta pergunta. Por isso, eles já começaram a responder, não já? já. Pronto. Então eu vou apontar, vou pronto, eu ainda nem sequer estou a olhar para ti, porque ainda calma, não... não, não calma. Que tu... Está aqui tá, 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 a minha. Eu até resumo tá aqui, aqui. tanta nota na minha conta. <laughs> eu até resumo aqui a descrição que pela primeira vez o título de WWE, título mundial e é o título da ECW. Repara, o título. De, já podes olhar para mim, daqui porque já olhas para eles. Daqui. Ei, hey, here. Espera, espera. Já, já levantas esta mão, já respondo até lá acima. Serão -se decididos em pô? Championship Scrambles, nos quais durante 20 minutos o resultado é imprevisível. Quando a campanha final soar, quem é será o campeão? Shawn Michaels, furioso, é? que olho por olho ao enfrentar o num combate tão perigoso que não é o oficial e ainda dois títulos estão em jogo neste espetáculo com os superstars do Ross, Mike e One Forgiven. Eu vou entretanto apontar e tu vais me dizer para quem é que eu estou a apontar. Ah bem, o senhor Antonio Fernandes. É Antonio Fernandes. Responde Chris Jericho. Muito bem. Exatamente. António Fernandes, faz-me um favor. Drink it up, man! Drink <laughs> it in, man! <laughs> António Fernandes, então ganhaste este DVD de One em 2008. manda por favor, por mensagem os, os teus dados. António Fernandes, olha, fica bem entregue, porque é um espectador aqui assíduo. Isto foi novamente escrito, completamente ao calhas. E por isso, o senhor António Fernandes vai levar um DVD para casa agora no Natal. Eu ainda tenho mais um ou dois dos quais eu me gostaria de, de livrar e se calhar até o final do. do do ano ainda, um livro deles. Nós ainda temos mais um pay-per-view no Roadblock, não é? Roadblock End of the Line, em... no dia 18, se não me engano. Não é verdade? Mais um ainda. Que esquece, é É um sempre para aviar. Fai... És fazendo sofrer, um ganhar. E depois queixam-se, queixam-se porque que as receitas não estão a dar o que dar. Então, uh -huh. estão sempre a meter pay-per-views. Então, o então, é que bom. é que eu vou ver? Bom, agora... Mas, meus amigos, isto não se resume apenas a estas noites de pay-per-views. Eu, para a semana, se calhar, em princípio, até porque há aqui dois temas que eu gostaria de falar convosco, e eu resumo no tema de novas gerações, que é a estreia do teu online e fazendo uma atualização do NXT. Uhum. Se tu quiseres fazer comigo, estiveres disponível, a gente depois pode combinar. Se caso estejas, logo, estás convidado. Logo, logo, logo vem. Muito bem. Mas para o próximo domingo, em noite de não pay-per-view, eu estarei cá. Para fazer este, este ponto de situação convosco porque acho que é um, é um tema que merece ser... Sim, acho que acho que há muita coisa. De falado, nova, sim. Muita e nova. eu não quis apertar este tema aqui no meio disto que eu já sabia que tinha coisas para falar, porque acho que há aqui. Todo o tema em si merece ser explorado, merece ser falado e, e contextualizado. Sim, o anexo tem, tem, tem levado, para além da leva que saiu, um, estamos lá ainda agora, ainda fala -se a entrada desses que estão lá, o então Samuel Joe e, e, Camilo, e outros já, estão, já se falam. Na entrada de janeiro, mas eu acho que é muito cedo demais para essa gente, uh, fala-se. Cruzeiro passa a ter o próprio show por aí fora Temos muito que explorar. Há Exploraremos nessa, nessa altura. É como eu digo, aquilo que a é melhor que o circo du é? é uma companhia <laughs> para fazer não sei quantos shows para a Europa, mais não sei quantos shows para a América. Aquilo é muito fácil. Então para a semana, se estiver disponível. Caso contrário, também se não tiveres não faz mal nenhum. Esta malta gosta de participar com perguntas e respostas e eu também estarei aqui presente no Estúdio B diretamente, agora todos os diretos aqui, em noites de diretos, porque acabou-se o Sunday Night Paper View quando não fazemos há muito tempo. Mas nas noites de diretos aqui dedicadas aos pay-per-views Estamos aqui no estúdio B para para falar convosco e mais uma vez foi aqui uma noite bem mas, bem conseguida, pela participação deles e pela, pela boa conversa. Foi uma noite mais acrescida. Foi. Um magnífico jantar. Hoje foi um jantar muito, muito bom, porque falámos então com. O, eu já tinha conhecido o, o Paulo noutras circunstâncias, porque aconteceu irmos ao cinema a dada altura, mas eu não, nem o conhecia nessa, nessa altura. Mas eu tinha uma, uma pulseira da WrestleMania e o miúdo dele, o filho dele, viu o Diogo, nós conhecemos uhum. hoje. Viu a pulseira e, e, e viu-me a mim, e começámos a ter conversa por causa da pulseira. Fez-te amizade, já somos amigos do Facebook já há algum tempo, mas hoje deu para realmente conviver com ele e falar um bocadinho com ele. É, foi e foi muito bom. agradável. porque muito Eu volto e meio a gosto de fazer janteirinhos aqui com, com a malta, também para estarmos um bocadinho no um ano normal e estarmos mais sossegados em fora fora de trabalho, se assim quisermos Exatamente. dizer, quase, não é? Num regime mais mais livre de conversa e falamos praticamente tudo, menos de wrestling. Falámos um bocadinho de wrestling, não é? Aprofundando o que é que é, no fundo, Exatamente. dando assim umas bases, porque o Paulo nossa, não, não conhecia a nossa perspectiva. A nossa sobre, perspectiva, a nossa interpretação sobre, sobre do que, é que é. Sobre Cada um da maneira como gosta do wrestling. Exatamente. Eu gosto de uma maneira, o Alexandre tem o seu ponto de vista, o Sérgio também gosta, o António também tem a sua maneira. E são todos restroom. perfeitamente válidos. E... E, e foi um, um jantarinho muito agradável. Hei de fazer mais um para o ano. Depois, possivelmente, talvez lança aqui um convite para a malta. Quem se quiser juntar a nós, são sempre jantarinhos. Aliás, foi num desses jantares há, há três anos que eu conheci aqui o Sr. José Pais, que desde então tem sido um, um grande amigo e colaborador aqui do Versão Traduzido. Hoje até teve uma, uma prendinha a reconhecer <laughs> o esforço. Hoje, hoje o Sr. Luciano fez-me um pequeno favor. Lá estás-te vai ele. Oh, ofertou me uma pequena lembrança de qual eu Exatamente. agradeci. Exatamente. Também. Uma pequena e outra também pequena, melhor. Referente à outra. A outra, a pequena, a pequena, a pequenina, vai lá para a coleção. Eu por acaso eu tenho. Eu, dessas, dessas lembranças que restaram, ainda tenho duas, que se calhar até lhes ofereço. Aquela lembrança que ela. Agora, é, agora é dezembro, agora é que é que é Natal. Vamos Não é esta malta tipo. Não, sabes o que é que? Eu sempre encarei que eu, durante todo o meu percurso, que já estende há 12 anos, no wrestling, que eu tive sempre a oportunidade de chegar a material que de outro modo seria inacessível. E aquilo que eu tenha mais, eu gosto sempre, tipo, se eu não preciso, vou dar quem quer E faz muito bem, pronto. E por isso daí também estes DVDs, que também já tinha aqui na vida até que já há algum tempo. A livraria, obviamente, não, não tenho nada para oferecer, mas tenho sempre todo o gosto em recomendar. E se calhar esses, esses dois, estes dois, estes prendinhas, se ainda sou capaz de utilizar. Se eles portarem bem, não sei. Sei que enquanto continuar bem aqui o, o convívio, porque gosto imenso desta malta, esta malta impecável. Muita malta. Pá, aí. temos aqui grande, grande, grande maioria da malta que está aqui, participa por bem e vem cá por bem e está aqui. formas de wrestling e estamos aqui todos muito bem, neste exatamente. Bocadinho. E é isso que importa. Por isso, meus amigos, eu hoje não vos tomo mais tempo. Espero que tenham gostado deste bocadinho, que hoje até se estendeu mais uh, 10 minutos, mas pronto, tivemos aqui um bocadinho de conversa mais deslargada. Mas espero que tenham gostado deste bocadinho. Ansiamos pelo TLC e para ver o que é que daqui vai sair. Bem que sim. Porque temos aqui voltas na narrativa que isto, para o Royal Rumble, a conversa pode ser diferente em certos aspectos e acredito que seja. Vejamos que o final do ano acaba bem, bem, sim, mas, já passou mais um mas ano. ainda falta ainda falta anos... um ano. Já passou mais um ano, já ma... ainda no ano passado, estavas aqui a falar do TLC no outro estúdio então, que, já foi oficialmente convertido para o escritório exatamente. e agora está aqui no estúdio B, aqui a falamos mais um desta... ano. Passou. Ou por acaso eu gostava de referir isso, que calha bem estar a... uhum. em modo de nostalgia. Vocês têm noção que hoje. E a menos que eu esteja checado, mas penso que não. Faz hoje 10 anos que a Dele voltou a Portugal depois de uma longa ausência. 4 de dezembro de 2006. Foi quando eles voltaram ao Pavilhão Atlântico. Num espetáculo, que estava escalado para ser a 5 de dezembro de 2006. Os bilhetes esgotaram. Dia 6 eles já estavam em Espanha. E por isso, como não podiam marcar para depois, marcaram antes. A 4 de dezembro de 2006. Hoje é uma data uh, sucintamente histórica. Muito confirmada que as datas históricas da ah, Luta. <laughs> e no ano passado comemorámos um E cá estamos aqui não, não. para falar aqui com os nossos amigos, sempre que eles estejam aqui de, de, de bom coração e, e com, com conteúdo também para, para perguntar e para falar, e nós também com eles. Acho que isto, isto é que motiva. Isto, para mim, sinceramente, é aquilo que me dá alento, é falar aqui com esta malta que gosta de falar connosco e criar conversa. Temos conversa, acho que é, que é o que importa. Por isso, decididamente, hoje não vos tomo mais tempo. Para a semana cá estarei, então, espero eu, a combinar. Com os seus apais, para falarmos de novas gerações e centrarmos o tema, nestes casos também merecem ser falados estão a dar o seu, o seu eu, eu acho. quinhão. Assim, e também é o novo caminho da, companhia, é, exatamente, da exatamente, companhia. Exatamente. Por isso, isso tudo merece ser explorado e será com o tempo. Por isso, hoje não vos tomo mais tempo e, como sempre, quero desejar-vos uma boa noite, um bom TLC e, como sempre, diz comigo, bom no Wrestling. wrestling. <laughs> Fiquem bem.